é a diferença entre o velho homem, velha natureza e a carne? Question 11, what's the difference between the old man, the old nature, and the flesh? Well, I'd say the flesh and the old nature are the same thing. It's that nature we're born with. Eu digo que a carne e a velha natureza são a mesma coisa, é essa natureza com que nascemos. The way Scripture uses the word old man and new man is a little different. Mas a maneira de falar nas escrituras sobre o velho homem e o novo homem é um pouquinho diferente. When it speaks of the old man, it's really speaking of the characteristics of the Adam race. Quando fala sobre o velho homem, está falando sobre as características dessa raça de Adão. So it's certainly true, the flesh exhibits the character, or some of the characteristics of the old man. Então é verdade que a carne mostra as características, algumas das características do velho homem. But the distinction is the old man is a broader expression. It's not speaking of me personally, it's speaking of the characteristics of the Adam nature. Então a diferença é que o velho homem não está falando de eu pessoalmente, mas está falando de características dessa raça de Adão. And the new man is not speaking of Christ personally, but the characteristics of that new life in Christ. O novo homem, essa palavra não está falando de Cristo pessoalmente, mas está sim falando das características dessa nova vida. It may seem like a subtle difference, but it's important to be clear so we understand the scriptures that use these terms. Pode ser que uma diferença muito pequena, mas é bem claro, é bom estar claro nos termos da palavra.